Você aprende no Saber Direito desta semana sobre o direito de família. O advogado especialista no tema, Robson Neves, te apresenta as novidades da matéria. Fala sobre alienação parental, guarda, alimentos e muito mais. Tudo isso agora no Saber Direito. Olá, eu sou Robson Neves Filho, advogado da área de família. E hoje nós vamos falar, nessa nossa terceira aula, sobre a questão da paternidade e a investigação de paternidade. Assunto muito peculiar, em que costumamos ver, inclusive, filmes, novelas, textos, enfim, histórias conhecidíssimas sobre as questões de paternidade. E, novamente, citando a Constituição de 1988, que trouxe o afeto como uma base mais importante para o direito de família, retirando da questão individualista do patrimônio, etc., e materialista. A investigação de paternidade hoje ganhou contornos muito interessantes. Evidentemente que é um instituto super antigo. Descobrir a paternidade não é um assunto que se possa dizer novo, de jeito nenhum. É realmente secular, mas ganhou nos últimos tempos esses contornos um tanto quanto importantes. Tudo por quê? Porque se descobriu que, diante do afeto como sendo o principal motim das relações de parentesco, das relações de família, principalmente das relações de família, a composição de como esse afeto é realizado na vida da pessoa nem sempre precisa ser ou é aceito apenas se for efetivamente do pai biológico, daquele que teria sido o autor da fecundação, vamos dizer assim. Lógico que as questões são super intrínsecas a essa pequena situação, assim, essa pequena dificuldade que se teve de encontrar uma saída para essas situações. E um dos maiores exemplos que eu gosto de citar quando se refere a isso é a conhecida adoção à brasileira. O que acontecia com a adoção à brasileira? Era muito comum no Brasil, mas há muito tempo, que pais registrassem filhos sem, na verdade, serem os pais biológicos. Situações como, por exemplo, alguém que se apaixonou por uma mulher grávida e, ainda que não seja o filho dele, ele acompanha toda aquela gravidez, enfim, se apaixona, passa a amar aquela pessoa, quer casar com aquela pessoa, casa e a criança nasce. Normalmente, o que acontecia é que essas pessoas, esses pais, iam e registravam os filhos em seu nome. Evidentemente, isso se passou a chamar de adoção à brasileira, porque ela não é a adoção adequada. Ela não deveria nem ser tida como possível a possibilidade do registro dessa natureza. Mas aconteceu e não foi pouco. Bom, e por que se conseguiu compreender que isso não era de uma ilegalidade que a lei impunha à adoção brasileira, à brasileira? Por quê? Por conta do afeto. Quer dizer, aquela pessoa, aquele pai que foi lá e registrou daquela maneira, passou a criar, foi o pai de verdade, foi o pai que educou, cuidou, enfim, tudo que se faz nessa relação, e traduziu, evidentemente, numa relação muito amorosa, como qualquer pai, seja ele biológico ou não. Tudo, repito, porque a Constituição nos permitiu, a partir de agora, a Constituição, que já vão lá, já se vão lá 25 anos, né? Ou mais, permitiu que, pelo afeto, as relações familiares se podem compor, se podem frutificar. Muito bem. Normalmente, o que a gente vai discutir numa investigação de paternidade, que é a ação própria para se buscar definir quem é o pai daquela criança, isso gerava, isso é muito conhecido, não quero muito adentrar nessa situação, mas isso gerava processos de uma enormidade de situações peculiaríssimas.
Agora, que era muito interessante a investigação de paternidade, como profissional, falando como profissional da área, buscar a paternidade quando não existia o nosso famoso exame do DNA, era muito interessante. Por quê? Porque era um período em que, sem o DNA, era preciso encontrar, e isso é muito bacana porque é um exemplo de como a ciência do direito e do processo, do direito processual, é rica, né, em que as partes, né, interessadas tinham que procurar, ou de um lado ou de outro, elementos outros da vida social daquela pessoa, da postura daquela pessoa, da situação que se deu à relação amorosa, toda um arcabouço de provas enormes, difíceis de serem feitas, mas que a ciência e a capacidade do advogado, principalmente do advogado, em buscar a prova certa e trazer a prova certa, em observar adequadamente as circunstâncias em que demonstrariam aquela paternidade. O momento da concepção é fácil de fazer, mesmo naquela época era fácil de se encontrar, e por que acontecia naquele momento. Era uma coisa muito bacana, era capaz de se poder escrever um texto para cada causa de investigação paternidade que existia naquela época. Evidentemente, depois do DNA, facilitou-se a situação. Um exame científico dessa capacidade, você não precisa mais fazer esse tanto de prova, não é? Então, a partir do DNA, ficou muito fácil definir quem é o pai biológico e quem não é o pai biológico. O que surgiu depois de tudo isso, agora, nos tempos modernos, atuais, né? Essa situação de ser pai, registrar seu nome como pai daquela criança, mas biologicamente não é o pai, sem adoção. Essa é a situação extremamente peculiar, extremamente nova. Se a gente for botar num contexto histórico, de cultural e jurídico do Brasil como um todo, da humanidade como um todo, isso é muito interessante. Isso é uma discussão mundial, isso é uma discussão local. Mas, de qualquer sorte, transformou-se o afeto como o elemento primordial, essencial e suficiente para que alguém passe a ser pai de uma criança, ainda que não seja o pai biológico. Contava o exemplo do homem que se apaixona pela mulher grávida de outro e, mesmo assim, registrando a criança. Mesmo que não tivesse feito o registro, nada impediria que a criança, mais tarde, né, ou a própria mãe, num determinado momento, vá buscar essa relação sócio-afetiva, essa relação de amor, de afeto, em que aquela criança foi criada por aquela pessoa e a própria criança tem aquele pai como, aquela pessoa como seu pai, não é o pai biológico, ela nunca sequer teria tido convivência com aquele pai biológico. E o mais interessante disso tudo é que existe a possibilidade hoje de, em um processo próprio, não importa, já feita a investigação, já sabido quem é o pai biológico e quem é o pai sócio-afetivo, na construção que existiu sobre essa sócio-afetividade, sobre essa relação pai-filho, ou pai-filha, né, em que nós vamos encontrar uma dicotomia interessante. É quando se sabe quem é o pai biológico. Nessa situação em que se tem presente o pai biológico e o pai sócio-afetivo, começam a haver as dificuldades de definir qual é a relação de família, de parentesco, porque pode até haver efeitos na sucessão, né, direito à herança, etc., etc., conforme for definido quem será o pai que será o pai que vai caber ou vai conter no registro daquela criança. Muito bem, a gente sabe que qualquer pai biológico que dentro de um casamento vá lá e registre seu filho, ele é o pai biológico. Não há dúvida, e evidentemente também eu junto os dois, o pai biológico e sócio-afetivo. Ou seja, é o pai que tem afetividade também. A vida vai transcorrer comumente. Agora, quando realmente existe um pai biológico, que vamos supor, até então não era conhecido, e um pai sócio-afetivo que sequer fez o registro, ou que sequer está no registro daquela criança, pode começar a haver uma discussão. Esse pai biológico, muitas vezes, até nem foi tão ausente, né?
Porque a gente tem a questão comum de um pai biológico ser totalmente ausente e a pessoa criada, como eu falei no começo, é totalmente criado pelo pai socioafetivo. Pronto. Agora, muitas vezes acontece de o pai biológico ter uma certa presença na vida da criança. Mas existe um pai socioafetivo. Aí começam a haver todas as atuais discussões a respeito de quem poderá ser o pai, eu vou dizer assim uma palavra que eu não gosto muito, mas o pai registral, o pai que vai conter um registro. Teria que ser só o pai biológico, pode ser também o pai afetivo ou só o pai socioafetivo. Então, essa discussão tomou uma grandeza enorme. E eu acho importante trazer para essa situação um exemplo que é comum a todos nós, que é a homoafetividade. Eu acho que, eu não sei dizer exatamente se lá, na homoafetividade ou na socioafetividade do pai, se iniciou toda essa discussão, mas o fato é que não se reconhece hoje, no Brasil, constitucionalmente protegido, uma relação como família de pessoas do mesmo sexo, se reconhece. Se reconhece hoje no Brasil, e não só no Brasil, mas também em vários lugares do mundo, relações de pessoas até com várias pessoas do mesmo sexo, de sexos diferentes ou do mesmo sexo, e isso se institui numa família, que a gente chama de poliamor. Mas, enfim, o fato é que todas essas situações estão ligadas a afeto. Quer dizer, se existe o afeto, aquilo pode se transformar em família. Se realmente existe o afeto, se existem as condições próprias para aquilo se definir como família, o afeto tem que estar por baixo disso tudo. Essa é a grande modificação. Bom, trazendo essas duas situações, do pai biológico, da socioafetividade, e quando surgiu a possibilidade dessa situação homoafetiva transformar em família uma relação homoafetiva, o que é super aceito no Brasil, não é mais uma discussão, já é aceito, trouxe-se para a nossa sociedade uma discussão muito grande. Não é? Pode-se realmente definir e concluir por laços familiares e de parentesco uma socioafetividade, uma mera afetividade? Mera afetividade que eu digo, aquele exemplo que eu estava dando. Ele não é o pai biológico, ele criou, ele educou desde pequenininho, ou então desde tal idade, não precisa ser recém-nascido, mas enfim, um longo período. E se sente, ambos se têm como referência ser o pai daquela criança. Pronto. Isso nos parece ser bastante o suficiente para se definir uma relação como essa. Mas aí a discussão toda começou para definir se é possível ou se não é possível esse pai socioafetivo ser incluso no registro. Muito bem. Existem exemplos enormes, né? Mas tem um que eu gosto de contar, mas eu não posso falar, evidentemente, o nome das partes envolvidas. Mas a história é a seguinte, isso está num livro, que é inclusive um livro de uma psicóloga, mas eu vou tentar contar a história para vocês, porque ela é um pouquinho complicada, mas é interessante. Um determinado, vamos dizer assim, caseiro de uma fazenda, tinha 6 filhos. Ele cuidava da fazenda como a parte da agricultura, vamos dizer assim, da pecuária, cuidava disso, cuidava daquilo, da terra, etc. E no seu dia a dia, ele era quem cuidava das crianças irem para a escola, do almoço das crianças, da volta da escola, etc. Por quê? Porque a mãe era a cozinheira da casa, da sede da fazenda, da família da fazenda. Então, ela tinha que passar o dia praticamente, saía cedo e voltava tarde, praticamente não voltava em casa. Fazenda grande, em que havia uma distância razoável que impedia que ela tivesse essa maleabilidade, dados os horários da família lá. Muito bem. Por uma determinada circunstância, que não importa contar, para vocês terem uma ideia, esse pai teve que levar o filhinho mais novinho desses 6 filhos a um exame médico, alguma coisa do tipo, onde se fez exame de sangue. Por conta dessa situação, foi fácil observar que aquela criança não era filho dele. Era incompatível o tipo sanguíneo e definia inviável aquela criança ser seu filho. Resultado, os 6 filhos não eram dele. Os 6 não eram dele. E os 6 filhos eram do filho do dono da fazenda.
o empresário, enfim, era uma pessoa com posses mais do que razoáveis. Muito bem, iniciou-se a discussão, processo judicial. Quem é o pai? Essa era a pergunta do processo. Era o pai, aquele filho que mal convivia, praticamente não convivia com aquelas crianças, ou era pai esse que todo dia cuidava deles, era um casamento, viviam ali no dia a dia, etc, etc. E é muito interessante que a discussão tomou junto ao processo, foi uma discussão longa, evidentemente que a mãe procurava beneficiar os filhos, querendo traduzir para a certidão de nascimento o pai biológico, né? É importante notar que os filhos estavam registrados no pai sócio-afetivo, enfim. E a discussão do processo foi tomando um grau enorme, porque acaba se definindo numa hora dessa se essa relação biológica ela vai atingir todos os graus de ligação entre pai e filhos, inclusive os hereditários. Então, é possível até conceder o nome à criança, mas não conceder o direito sucessório à criança. Então, existe toda uma discussão muito grande. O que se resolveu nesse processo? Para encerrar nesse momento. Esse pai, num determinado momento na audiência, levantou e falou, olha, eu quero continuar do mesmo jeito, eu sou o pai deles, eu cuido deles, eu vou continuar do mesmo jeito cuidando deles. Não quero continuar com esse processo. E o que foi a solução? O juiz registrou ambos, tanto o pai biológico como o pai sócio-afetivo, no nome daquelas crianças. Dessa forma, então, vamos passar, disposto tudo isso até agora, se temos algumas perguntas dos nossos telespectadores. Os dois pais devem alimentos? Sim, sim. Isso aí não é nenhum tipo de problema mais. De fato, antigamente era uma situação cultural um pouco complicada. Mas hoje, não tem o menor limite, não é? Claro que vai precisar registrar que é uma família, que é um casal, o registro próprio em cartório, enfim, tem que fazer toda uma burocracia pequena, mas precisa fazer. Mas, assim, mesmo que não tenha sido feito isso, se presume sendo um casal, né, que tem aquele filho, às vezes, uma das mulheres, se for um casal do mesmo sexo feminino, uma das mulheres já tinha um filho anterior, ou resolve ter um filho e hoje se admite registrar em nome das duas, como mãe. É importante salientar uma coisa, já faz tempo, eu não vou lembrar a data agora, mas já faz tempo que o CNJ definiu em certidão de nascimento, não se coloca lá mãe, como se fazia antigamente, pai, não, se coloca filho de, né, e ponto. Não precisa dizer se aquela pessoa que está escrita ali é um homem ou é uma mulher. Então, hoje se registra filho em nome de duas pessoas do mesmo sexo. Hoje se tem como evidente que a sócio-afetividade existe, mesmo sendo pessoas do mesmo sexo. Enfim, não há mais esse impedimento, o que me parece ser uma coisa perfeita. Mas, agora, dando continuidade à nossa aula, vamos buscar entender o que tem se dito por aí, principalmente em relação à paternidade, à biológica e à sócio-afetiva, e isso tem causado muita celeuma entre pessoas religiosas, judiciário, e eu acho que até o legislador está começando a entrar nessa discussão, e a jurisprudência já tem se posicionado, sobre quando há, na relação sócio-afetiva ou biológica, um abandono. Esse é o grande problema. Imaginem um pai que criou uma filha até os 15 anos. E ele descobre, ou até aos 10 anos, que seja, um bom tempo assim. Ele descobre que foi enganado, registrou aquela criança em seu nome, mas não era sua filha. Hoje, com o exame de DNA, não preciso nem dizer quanto que é fácil provar isso. Muito bem, esse pai e essa filha tiveram uma relação como se não existisse a possibilidade dele não ser o pai. E a circunstância fica muito grave para a criança. Nessa situação, caberia, então, uma indenização se esse pai, após descobrir isso, abandona essa criança? Ele, poxa, não é minha filha, então não quero mais ter o trabalho de pai. Busque quem é o pai biológico. Vá atrás de quem é o pai biológico. Se eu não sou o pai, eu não sou o pai.
Hoje a gente vê que isso seria um erro, a pessoa ter esse tipo de atitude, porque o pai sócio-afetivo, ele é muito bem quisto, muito bem aceito, e às vezes, muitas vezes, a maioria das vezes, muito mais importante do que um pai biológico nem presente esteve. Então, está havendo uma discussão muito séria, e isso precisa ser cuidado, nessas circunstâncias da sócio-afetividade, nessas circunstâncias do pai biológico ou não, para com os direitos inerentes da criança, fundamentais da criança, de afeto, amor, família, convivência familiar e tudo que a gente sabe que uma criança tem direito. Porque o que tem acontecido? Se há um abandono de um dos dois, ou se esse pai sócio-afetivo abandona de vez essa criança, e para ela, na referência e na formação psicológica dela, para ela, evidentemente o pai sempre foi aquela pessoa. Isso está gerando uma discussão muito grande se isso pode gerar indenização por danos pela dor, né, do abandono ou da ruptura da afetividade, da ruptura do relacionamento, enfim, coisas desse tipo. Isso é super importante. E nesse assunto também existe uma outra questão muito séria, que é numa situação como essa que a gente colocou, de um pai que sempre criou como se filho seu fosse e não era, se há a possibilidade, é importante colocar uma questão, sempre criou, tudo bem, mas registrou achando como sendo seu filho, não era uma hipótese como a adoção brasileira, que a pessoa sabe que não é filho, mas vai lá e diz que é, mas não, filho biológico, pai biológico. Mas, uma circunstância que ele está certo que ele é o pai, está tudo tranquilo, está dentro de um casamento, por exemplo, uma relação duradoura, etc, etc. Mas, aconteceu de que não é, pelo DNA, filho biológico, ou pai biológico, na hipótese. Muito bem. O que esse pai pode fazer? Ele pode continuar sendo pai? Ele deixa de ser pai? E em relação à mãe, tem esse pai algum tipo de indenização? Então, é uma matéria muito peculiar, muito profunda, uma matéria muito dura, né? Porque mexe com sentimentos seríssimos e tem se consubstanciado na jurisprudência, em princípio, voltando um pouquinho ali para aquela questão do abandono afetivo, por exemplo, que a gente estava dizendo, de que, como lá existe a possibilidade, lá existe hoje jurisprudência, existe precedente, inclusive do STJ, concedendo indenização por dano afetivo de quem abandonou a criança, seja o sócio-afetivo, seja o biológico, eu creio que aqui também vai acontecer a mesma coisa. Eu costumo chamar de erro substancial, né? Quer dizer, a pessoa registrou aquele filho por um erro que ele não poderia imaginar, né? Um erro de alto nível, né? Não é um erro assim, ah, eu acho que é meu filho, ah, eu penso que sim, ah, realmente pode não ser, eu vou lá, não. Vou lá convicto, é meu filho, é minha esposa, enfim, e registro, mas vai descobrir que mais tarde, 10 anos depois, por exemplo, 12 anos depois, que seja, que não é o filho biológico. O que se fazer numa situação como essa? Permanece o registro? Busca-se o pai biológico? Isso é uma discussão ainda bastante grave. Evidentemente, tem que se aferir sempre, sempre, em praticamente tudo que a gente fala em direito de família hoje, além do afeto, o interesse da criança, a proteção da criança, vai acima de qualquer outro tipo de direito de alguém ou de proteção que alguém possa ter. Muito bem, voltando para o assunto do pai. Esse pai que cometeu o erro substancial de registrar sem ser seu filho, o que ele vai poder fazer? Bom, percebido isso e acontecido isso, há um caminho duro, né? Muito duro, principalmente para a criança. Esse pai vai requerer que o nome dele, normalmente acontece isso, por causa do erro substancial, imagina, é uma pessoa que está chateado, o pai está a pessoa chateada, o pai está chateado, está muito sofrido aquilo, ama aquela criança com certeza, busca meios de continuar a convivência com aquela criança, ele vai poder tirar o nome do registro que ele fez até então, porque ele não é o pai biológico, ou ele vai querer ou poder manter? Essa discussão ainda não está resolvida. Não entendo ela como resolvida. Há quem entenda que, se uma vez ele continua pretendendo a convivência, fica o registro porque ele passa a ser considerado pai sócio-afetivo. Ponto. Há quem entenda que, por se tratar de erro substancial, sempre isso, erro substancial,
esse pai pode tirar o nome do registro, mesmo assim continuar com a convivência, e a criança ter o direito de saber quem é o pai biológico, porque, como se trata de um erro substancial, as circunstâncias acabam mudando. Como é importante isso aqui? Por quê? Porque a gente precisa compreender que, muitas vezes, seja para um homem ou seja para a criança, o interesse maior aí, imagino eu, seja o da verdade. É importante para aquela criança crescer sabendo que aquele pai é o pai socioafetivo. Ninguém vai dizer socioafetivo para a criança, mas ele é o pai, vamos dizer assim, não biológico, mas que é o pai pelo amor, né? Pelo afeto, e pela criação, pelo estar junto sempre. E isso gera para a criança uma situação muito peculiar, porque qual é o maior interesse da criança? Qual é o maior interesse dela? Esse é o ponto. A gente tem que ir no ponto do maior interesse da criança. O direito de família vai lá. Ele vai buscar a proteção da criança. Qual é o maior interesse da criança? É ter os dois pais? É ter um pai só? É ter só o biológico? Olha que dificuldade que isso se transforma. Vai ter que haver, provavelmente, um processo bastante complexo, cuidadoso, para se chegar à melhor solução para uma criança como essa. Penso eu, aí olhando para o maior interesse da criança, mas aí pode ter uma carga muito enorme de valores pessoais, né, de cada um, mas penso eu que, pensando melhor na criança, é ou ter o registro dos dois pais, o biológico e o socioafetivo, ou a criança tirar o do socioafetivo, buscar o biológico, e se for o caso depois, né, porque se não houver um acordo, não saber quem é o pai biológico ainda, vai depender de uma investigação de paternidade, como a gente estava falando, ou depois ela ter os dois nomes ou o nome que ela escolher. Acho que isso é possível quando adulta. E enquanto menor, evidentemente, a discussão pode ser gerada e o juiz vai ter que decidir qual é o melhor pai que está ali, ou os dois ou um só dentre eles. Mas o fato é que nessa busca, o interesse maior tem que ser o da criança, porque, imagino eu, que essas circunstâncias de ter filho fora do casamento, ter o filho no casamento que não é do marido, implica, normalmente, em 80% ou mais das situações, em relacionamentos fora do casamento, do âmbito social da pessoa, do âmbito do trabalho da pessoa, do âmbito da escola onde a pessoa frequenta, do âmbito, enfim, da onde for, da cidade que ela frequenta, da vizinhança, da praça, etc., da profissão que ela segue. Enfim, o que me parece? Essa criança vai crescer nesse meio social. Ela vai estar apta depois ao amor, a namorar, a outras relações, etc., nesse mesmo meio social. Isso pode trazer algum tipo de problema, como, por exemplo, de encontrar um meio-irmão e se apaixonar por ele. Não é? Essa proteção precisa ser feita, essa proteção precisa ser olhada. Né? Imagino eu, na minha opinião pessoal, de que nessa circunstância que é seríssima, a criança tem que ser olhada nesse contexto. E aí sim, se buscar, por força inclusive de Ministério Público, etc., quem é o pai biológico, já se sabe quem é o socioafetivo, mesmo que se tire o registro do socioafetivo, porque não devia estar lá, compactuar de modo que a criança seja protegida para que não aconteça coisas desse tipo. Uma situação final que se diz respeito a essas relações socioafetivas, e aqui é preciso compreender com muita precisão, seja a relação socioafetiva, seja a relação biológica, nenhuma das duas deixa de inserir na vida de quem está ali na figura de pai os deveres e obrigações de pai, sejam eles quais forem. Inclusive, se houver separação, divórcio, se houver divórcio, eu sou do tempo antigo que só se falava separação, mas agora só se pode falar divórcio, não existe mais separação. A separação judicial não existe na nossa legislação mais. Então, mesmo divorciado, mesmo em situação como essa, os deveres e as obrigações e tudo que se decorra da paternidade é aplicável, seja socioafetiva, seja sucessória, ou seja, perdão, seja biológica. E também se gerará, por isso que eu falei sucessório, se gerará os direitos de herança, né? Mesmo você, como adulto, perca o pai, venha haver a perda do pai socioafetivo,
se está registrado, se está tudo certinho, em princípio você já vai ser herdeiro dele, né? E mesmo que não esteja registrado, mas foi, de fato, uma relação socioafetiva por toda a sua vida, você vai poder, em ação judicial própria, buscar os direitos sucessórios daquele pai que foi quem sempre lhe criou. Agora, há sempre um certo cuidado muito importante nisso tudo. Qual é? Quando há essa... Por isso que eu dei aquele exemplo lá da fazenda. Quando há uma situação como aquela, diferença de capacidade social e financeira muito grande, em que não se aproveite a situação do pai biológico para se buscar direitos hereditários. O resultado daquele exemplo que eu dei foi que ambos os dois foram para os registros das crianças e aquele pai biológico que tinha mais condições passou a fornecer, por exemplo, uma escola melhor, né? Passou a ter determinada adaptação de convivência, né? Mas se cuidou para que os direitos sucessórios, só depois de muita discussão, foi possível ser mantido, porque pode se registrar sem definir os determinados graus de parentesco, vamos dizer assim, para evitar os direitos sucessórios. Mas, enfim, a parentalidade ela pode ser definida só pelo registro e para ali. Mas, no caso concreto, lá chegou a mais pela situação bacana que se definiu por aquele pai socioafetivo que demonstrou uma posição muito interessante e em benefício maior das crianças. Vamos aproveitar, então, para a gente chamar uma próxima pergunta. Qual a visão do STF sobre socioafetividade? Olha, a gente vê no mundo uma discussão muito grande sobre essa situação dos relacionamentos pela afetividade como base maior, independente dos sexos, né? A socioafetividade, eu acho que ela advém disso tudo também. Então, eu não tenho dúvida de que no Brasil é super aceito, legalmente falando, né? Socialmente já tem uma aceitação muito grande, mas ainda há uma discussão um pouco meio que subliminar, vamos dizer assim, quase escondida, mas existe ainda uma dificuldade de aceitação na sociedade. Juridicamente, absolutamente aceito, não tem a menor dificuldade de ser registrado um casamento, uma socioafetividade de pai e filho, casamento do mesmo sexo, não tem problema, você consegue isso. Agora, existe ainda no mundo, né, países que não aceitam esse tipo de afetividade, o afeto ser o suficiente para gerar uma união legal entre as pessoas, uma união de cunho jurídico entre as pessoas. Bom, continuando esse tema importantíssimo, o que hoje na investigação de paternidade é muito discutido e às vezes é pouco sabido, é como fazer esse exame de DNA, que momento fazer o exame de DNA. Porque se lembra que eu cheguei a falar daquele exemplo de como era antigamente, da ciência, como era bacana um processo em que se buscava elementos de prova e buscava a prova da paternidade com provas, com meios de provas diferentes, né, que não tinha esse exame científico. Hoje tem o exame científico. Mas e aí, como conseguir o exame científico, né? E se houver rejeição, a pessoa se recusa a fazer, o pai dito pai, ou citado como possível pai, diz, não faça o exame, né? Como é que isso vai ser feito? Pois é, essa é uma discussão ainda também que é muito travada. Evidentemente, que o ideal é que se faça o exame. Mas é assim, na própria petição o advogado deve requerer de imediato que se faça o exame. O juiz, em princípio, vai deferir, mas isso tem custo. Em circunstâncias específicas, o juiz consegue liberar os custos, conforme a situação da capacidade econômica das partes, mas não é sempre que assim acontece. Nessas circunstâncias, não há outra maneira. É preciso insistir que o juiz imponha, né? A maioria dos juízes não gosta de impor. Se a pessoa não faz, ele não faz essa prova. Ele vai buscar aquela forma antiga de fazer a prova. Mas o comum é, um pai que está nessa situação, normalmente ele tem interesse em saber, ele tem interesse em buscar. E normalmente, eu mesmo, quando posso, aconselho que
que faça o exame independente a laboratórios, em qualquer cidade que tenha esse tipo de laboratório, você pode ir ao laboratório e pedir esse exame. A criança, normalmente, o pai tem ela no seu regime de convivência em determinados momentos, pode levar um laboratório, é pai ainda, tem guarda, tem as suas obrigações com ela, pode levar lá no exame, é só acolher uma saliva, né, uma coisa simples de fazer, não tem que negócio de cabelo, aquilo é coisa de filme, né? Busca com a saliva um cotonetezinho, põe numa laminazinha, e aquilo é feito muito rapidamente hoje. Então, o conselho que se pode dar nessa dúvida, né, para um pai, é que busque esse tipo de alternativa, já inicie a ação de investigação com esse exame, né, ou negatória, né, ou negatória, se é o caso de não ser o pai, busca para ação de negação de paternidade, e negatória de paternidade, que é o termo mais certo, e traduz isso no processo com esse exame. Se o juiz achar que o exame não é suficiente, ele vai mandar fazer outro. E provavelmente, como ele é um próprio interessado, ele vai fazer. E, das outras formas, a gente tem fóruns que têm esse exame acessível, né, subsidiado pelo erário público, que se faz obrigatoriamente o exame. Tem estados que não têm essa capacidade, não tem. Então, a coisa começa a variar muito, né? Mas é através desse tipo de forma que você pode buscar o exame de DNA hoje pelo Brasil todo, né? E o exame, a gente pode tê-lo como o que a gente chama, né, até hoje, de prova pericial, né? Ela é uma prova de um técnico, científica, um método aprovado pelo mundo inteiro, né? Um método eficaz de definição da paternidade, e com isso, evidentemente, fica muito mais fácil para os juízes definirem e declararem aquela paternidade naquele processo, ou negarem aquela paternidade que até então era dita como existente naquele processo. E aí se desenrolará, né, tudo aquilo que a gente estava explicando a respeito das dificuldades que podem advir pós-negatória ou pós-confirmação, né, da paternidade, né? Na negatória, a gente volta a insistir naquela situação em que o pai, com esse erro que aconteceu, que não era o pai, etc., etc., vai buscar alguma maneira de conviver com aquele filho, que provavelmente ele tem uma relação muito, muito afetuosa, e as circunstâncias podem não mudar na negatória. Na afirmativa, naquela que diz que realmente é pai e não se sabia, também fica aquela situação meio que no ar, não é? Fulano é filho de um famoso, aí se descobre isso, não é? Como é que vai ser a relação deles dali para frente? Eles nunca tiveram relação, né? Tudo isso ainda é muito, muito, está engateando muito ainda, no sentido de como vai se aferir e se propiciar essa continuidade ou não continuidade da relação e o estabelecimento de uma nova relação até então, porque não era, nem tinha convivência, era um pai biológico, nem convivência tinha. Imagina, e a convivência, às vezes, com os dois pais, né? Como vai se fazer isso? No exemplo que eu dei, né, a gente viu que foi fixado, foi determinado, de alguma maneira, uma quantidade de tempo de convivência, um regime de convivência, como nós já falamos, no sentido de que aquele pai biológico passasse a ter uma certa convivência com as crianças, para elas, volto naquilo, no interesse maior delas, sabendo que existia aquela situação, as crianças terem a convivência com ambos os pais, mas assim, é tudo com muito cuidado, né, por conta do interesse das crianças, tudo com muito, muito zelo, né, muito zelo, há interferência do Ministério Público, há interferência de psicólogos do fórum, há interferência, muitas vezes, de outro tipo de profissional, né, psicólogos fora, os psicólogos do fórum, enfim, assistente social, existe toda uma montagem para que essa coisa seja cuidada. O Estado cuida muito disso, não é? Tem a preocupação de cuidar, a lei tem a preocupação de cuidar muito disso por causa da criança. Da mesma forma, quando a gente consegue definir toda essa
situação de paternidade, ainda há, quando a pessoa é adulta, aí tirando um pouco da investigação em si, mas que é importante a gente falar, do abandono afetivo. Quando em situações como essa há um abandono efetivo, desisto, não quero, nunca mais vou ver. Ou às vezes simplesmente para o próprio divórcio, nunca mais vou ver, né? E nunca mais vê mesmo. Aí a pessoa, a gente descobre, mulheres ou homens hoje com idade avançada, 30, 40, até 50 anos, com sérios problemas psicológicos, sérios problemas de síndrome disso, síndrome daquilo, síndrome do pânico, e vai por aí. E as pessoas conseguem hoje ligar com facilidade num tratamento psicológico o motivo pelo qual elas vieram a ter esse tipo de problema psicológico, não é? Síndrome disso, enfim, como eu já falei. E nessa hora, hoje, não existe mais o que fazer. Não existe mais o que fazer. Eu vou voltar atrás e voltar a um relacionamento que eu não tive, né? Vou voltar atrás e passar a conviver com meu pai para recuperar um momento que eu nunca tive, né? Pode até haver um novo relacionamento, mas não vai ser aquele que formou a pessoa, né? E muitas vezes ainda é negado. A gente vê muito sair por aí em tribunais, em julgados, na imprensa, enfim, dizendo sobre pessoas que entraram na justiça para poder receber indenização pelo abandono afetivo que sofreram, porque esse abandono afetivo gerou essa enormidade de problemas psicológicos, enfim, para a pessoa quando adulta. É o que acontece, por exemplo, com alienação parental, que gera reflexo contra adulto, e assim vai. Então, é muito importante ter a compreensão que hoje a jurisprudência tá adotando esse entendimento, já são vários os precedentes, inclusive do STJ, do Superior Tribunal de Justiça, no sentido de que cabe indenização pelo esse abandono afetivo. Então, as pessoas precisam, no momento em que estão separando, né, no momento em que estão tendo algum tipo de relação amorosa que seja, furtiva que seja, de qualquer natureza, cuidar muito com essa questão da filiação, da paternidade, ter filhos ou não ter filhos. Isso tudo hoje não pode ser mais uma mera consequência de estar casado. Eu acho que é preciso tomar muito cuidado na questão de ter filhos, não só como uma questão religiosa, como cristãos que sejam ou não sejam, enfim, o que for, mas os resultados para um adulto, e que será o nosso futuro cidadão, que pode ser um administrador público, que pode ser um advogado, que pode ser um juiz, pode ser um jornalista, alguém de opinião, alguém importante na nossa sociedade, vai advir, evidentemente, dos cuidados que se teve quando a pessoa era criança e adolescente, não é? E a gente descobriu nisso tudo que a jurisprudência tem sido muito firme, né? Ela tem sido muito intolerante com o abandono afetivo, dado, repito, as consequências psicológicas e de personalidade que geram nas pessoas. Então, os exemplos maiores que a gente tem são todos voltados para essa tomada, né, da vida, vamos dizer assim, porque muitas vezes o processo se transforma, no direito de família tem disso, né? O processo se transforma num instrumento pelo qual a pessoa vai encontrar algum tipo de salvação, né? Eu ali, tendo essa indenização, ainda que as consequências eu não possa mais afastá-las, né? Não vou me curar, mas eu vou ter um alento, né? Aquilo vai fazer eu verificar de perto aquela pessoa que me abandonou afetivamente, se de fato o que aconteceu era fruto de uma mera vontade, era fruto de uma situação que a própria pessoa abandonada não sabia, fruto de uma alienação parental, que só vai se descobrir muitas vezes quando adulto, não é? Já com esse todo tipo de sofrimento. Então, essas ações têm se perpetuado, têm acontecido, mas ainda há toda uma discussão social, moral, religiosa e jurídica a respeito desse abandono afetivo. Vamos então agora verificar se ainda há alguma pergunta de algum telespectador sobre o assunto. Como é requerido o teste de DNA? Olha, o teste de DNA, ele é um requerimento simples por petição. A própria petição inicial de uma ação de investigação de paternidade, seja
a negatória seja afirmativa, é pedido como prova a ser feita nos autos. Ou já é trazido, né, já é trazido o exame feito em um laboratório como prova junto com a petição inicial, para que o juiz estabeleça. Ou vai deferir, ou vai direto já com aquele exame feito. Normalmente se faz exame em laboratórios de confiança, que é laboratórios que os juízes conhecem, que os juízes têm confiança, né? De modo a que aquilo já se consubstancia como uma prova. Se a parte contrária não nega aquela prova, né, não exige que se faça outro DNA, que aquele foi feito sem contraditório, coisa que valha, fora dos autos, vamos dizer assim, pode ser determinado outro DNA pelo juiz nos próprios autos. Bom, resumindo tudo isso, nós falamos a respeito da questão da paternidade, é super interessante observar que, novamente, a proteção maior é voltada para a criança. Mesmo um pai que seja um pai que, por erro substancial, registrou as crianças e não é o pai biológico, a gente vai ver que toda a jurisprudência e toda a legislação está voltada a proteger os interesses maiores da criança. É óbvio que um pai que teve uma situação como essa, de ter que chegar a uma investigação de paternidade negatória, por exemplo, como foi o exemplo que a gente deu durante o curso, a gente vai ver que ele deve estar muito maltratado sentimentalmente, deve estar com muita dificuldade de manter até o relacionamento com aquela criança. Mas o interesse maior do Estado, no nosso sentir, o que a gente pode observar, é que a criança seja protegida de todos os modos, ou com a continuidade da relação socioafetiva, ou a substituição pela relação, então, com o pai biológico, até então ausente, vamos dizer assim. Mas isso resume, de alguma maneira, o tamanho da preocupação social, jurídica, de todos nós, no sentido de que a criança seja protegida o máximo possível. Se for o caso, nem cortar a relação do pai socioafetivo. Se for o caso, cortar a relação do socioafetivo e trazer a do pai biológico. Se for o caso, manter ambos. O importante, e o que se deve se ter como resumo de todo essa exposição, toda essa séria problemática, né, é de que a criança precisa estar numa continuidade razoável, num equilíbrio razoável, porque aquilo é uma questão muito forte, né? Quando se chega que aquele não é o pai biológico dela, uma definição, a curiosidade é grande da criança, o ambiente social da criança é importante, a vida dela ainda está sendo formada, enfim, a personalidade dela ainda está evoluindo e vai por aí, né? Então, os cuidados precisam ser enormes, né? Sem deixar, evidentemente, de compreender uma situação de um pai desse, de um casamento que acabou, que é complicado, de uma situação peculiar qualquer que isso tenha ferido, como também nas situações das ações de investigação afirmativas, né? Em que se busca saber quem é o pai, a partir dali como é que vai ser, né? O pai é outro mesmo, às vezes não tem nenhum pai afetivo, né? Sócio-afetivo, apenas era mãe. Até então, aí o pai vai aparecer na vida da criança, como isso vai ser introduzido, as formas como vão ser feitas. Então, o resumo é o tanto que a gente consegue observar que o Estado tem muito cuidado com isso, a lei tem muito cuidado com isso, a preocupação é muito grande. E eu acho que é importante a gente destacar a atuação dos profissionais do judiciário como um todo, desde o servidor ao juiz, ao Ministério Público, vamos dizer, a todos eles, e principalmente ao advogado, claro, nessa área, né? É uma área muito delicada. Isso não é uma área que aparece como uma solução através do Facebook, entendeu? Isso é uma coisa difícil de se definir, difícil de se conduzir, né? Precisa ter um cuidado muito grande. E normalmente uma ação dessa começa no escritório do advogado, né? É o advogado que recebe pela primeira vez a pessoa com um problema como esse. Então, o que a gente pode concluir é que o cuidado do Estado tem que ser todo aferido pelos profissionais do direito, seja ele qual for o profissional, nessas situações peculiares do direito de família.
Ficou com dúvidas sobre a matéria? Então mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pelo nosso canal na internet, tvjustiça.jus.br.